Por favor. Uma boa tarde a todos. Pedimos desculpas pelo atraso devido a problemas técnicos na internet, mas iniciamos agora a nossa quarta sessão ordinária do mês de setembro. Gostaria de agradecer a presença de todos que estão aqui e também a todos que nos assistem de suas casas através da internet. Convido a todos para, de pé, acompanhar o hino de navegantes e peço ao vereador Monan a leitura do Evangelho. Boa tarde, senhora presidente, senhores vereadores, vereadoras. Boa tarde especial a todos aqui nessa casa e também uma boa tarde ao pessoal que está hoje na sua residência. Vamos à palavra de Deus. Ó, como Deus é bom para os corações retos e o Senhor para com aqueles que têm o coração puro. Contudo, meus pés irão resvalar. Por poucos não escorreguei. Palavra do Senhor. Em tempo, justificamos a ausência dos vereadores Paulinho Melzi e Andrew Laurentino. Neste momento, então, está em discussão e votação a ata da sessão anterior. Ata aprovada. Neste momento solicito ao primeiro secretário a leitura das correspondências recebidas. Boa tarde, presidente Lubitencourt. Boa tarde, vereadores. Boa tarde, funcionários da casa. Boa tarde a todos que estão em plenário. E boa tarde a você que nos acompanha através das redes sociais. Presidente, temos correspondências recebidas. Vindo do Poder Executivo, resposta ao requerimento 107 da vereadora Adriana Macarini. Resposta ao requerimento 108 da vereadora Adriana Macarini. E resposta ao requerimento 115 do vereador Paulo Rodrigo Melzi. Obrigada, vereador. Neste momento solicito, então, a leitura das indicações. Indicação número 358, vereador Antônio Carlos Uller.
seja utilizado placas indicativas em local visível e exercido em todas as unidades básicas de saúde o atendimento preferencial aos idosos, gestantes, lactantes, pessoas portadoras de deficiência e pessoas acompanhadas por crianças de colo. Indicação número 359 do vereador Antônio Carlos Uller. Ampliação da divulgação e conscientização referente à coleta seletiva do lixo e dos ecopontos em nossa cidade, explicando aos munícipes qual a maneira ideal para a separação, os dias de coletas, formas de identificação entre o lixo comum e o reciclável. Indicação número 360 do vereador Antônio Carlos Uller. Viabilize a implementação de quadras de basquete pelo município. O esporte citado não possui área pública e aberta para sua prática. Indicação número 362 do vereador Jonas de Souza. Instalação de toldos ao redor do refeitório da escola professora Vilna Correia Prete, devido às laterais estarem abertas, deixando as crianças vulneráveis às intempéries. Indicação número 363 do vereador Jonas de Souza. A implantação de lombadas e placas de sinalização na rua Alzira Gertrudes de Souza, no bairro Escalvados. Moradores relatam que condutores trafegam em alta velocidade, podendo ocasionar acidentes. Indicação número 364 do vereador Jonas de Souza. A implantação de rede de esgoto e a pavimentação em toda a extensão da rua Manuel Pio dos Santos, localizada no bairro Meia Praia. Indicação número 361 do vereador Lorival Kempner. Troca ou retirada dos aparelhos de ginástica que estão em frente à unidade de saúde do bairro Porto Escalvado. Indicação número 296 da vereadora Luciane Bittencourt. Solicita estudos para a implantação de um centro de treinamento esportivo para formação e treinamentos de atletas. Indicação número 332 da vereadora Luciane Bittencourt. Solicita as análises necessárias acerca da criação de uma campanha municipal de sensibilização à perda gestacional neonatal e infantil. Indicação número 365 da vereadora Luciane Bittencourt. Manutenção da rede da quadra do Céu das Artes no bairro Nossa Senhora das Graças. Seriam essas as indicações do presidente Lúcio Bittencourt. Obrigada, vereador. Neste momento solicito, por favor, a leitura dos projetos que deram entrada nesta casa. Pois não, presidente. Projeto de lei ordinária vinda do Poder Executivo número 34 de 2022. Dispõe sobre as diretrizes para a elaboração da lei orçamentária para o exercício de 2023 e dá outras providências. Obrigada. Solicito que baixe a Procuradoria-Geral da Casa. Neste momento, solicito aos vereadores a inscrição para a tribuna. Mais algum vereador? Então, vereador Gabriel. Presidente, peço permissão para falar daqui mesmo. Ok. Muito obrigado. Boa tarde, presidente. Boa tarde, demais vereadoras, vereadores, a todos aqui presentes e a você também que está assistindo da sua casa. A minha fala é rápida, somente comentar com relação à atividade que aconteceu ontem em Floripa, que foi a parada LGBTQIA+, que foi muito organizada, né? As pessoas que estavam lá sentiram realmente esse respeito, essa luta pela igualdade e pela liberdade a qual a gente luta tanto há muitos anos. Então, fiquei muito feliz de ver a organização dessa parada lá e também de ver famílias, né, crianças, pais, mães, levando as crianças, levantando essa bandeira e mostrando a elas, né, que o diferente, na verdade, ele também merece todo respeito e amor
independente da sua religião, da sua cor, da sua orientação sexual. Então eu fiquei muito feliz por todo o resultado ontem e tive essa alegria de poder participar lá também, lá em Florianópolis. Em breve também teremos aqui em Balneário Camboriú e convido a todos para participar e levantar essa bandeira também por todo amor e respeito. É isso, muito obrigado. Obrigada, vereador. Neste momento, então, passamos para a ordem do dia. Por favor, vereador Toninho Uller, a leitura da emenda. Emenda número 18 de 2022 da Comissão de Constituição, Justiça e Cidadania. Emenda modificativa ao projeto de lei ordinária do Executivo número 32 de 2022. Emenda em discussão. Tem que, senhora presidente, eu acho que tem que arrumar ali o artigo 5º, se eu não me engano, é, doutora Elaine? O artigo 7º, parágrafo 5º, a expressão contida no inciso 1º e não no inciso 3º. Não no inciso 2º, é por solicitação da nossa procuradora. Ok. A Elaine sabe certinho. Da redação final. Então, solicitamos então que baixe, assim que baixar, que aprovado aqui, ou né, plenário, daí passe para a redação final. Ok, então, neste momento solicito então a votação da emenda. Emenda aprovada com um voto contrário. Agora, neste momento, solicito, por favor, a leitura do projeto de lei que está para a votação. Projeto de lei ordinária vinda do Executivo número 32 de 2022, regulamenta e estabelece normas para a designação de servidor ocupante de cargo de provimento efetivo do magistério para exercer a função de diretor escolar na rede municipal de ensino de navegantes. Projeto em discussão. Vereador Jonas. Boa tarde, presidente Lu. Boa tarde, vereadores. Boa tarde, vereadoras. Boa tarde à comunidade que nos prestigia aqui com a sua presença. Boa tarde ao Chico do sindicato e a você que está na sua casa nos dando a sua audiência. Falar um pouquinho desse projeto, acho que é um projeto que teria muitas coisas aqui para a gente discutir, para falar sobre ele, mas principalmente é um projeto que não foi discutido, conversado com a classe da educação. Conversando com o presidente do sindicato, né, e ele tentou várias formas que esse projeto fosse feito, uma audiência, para ouvir a opinião das pessoas que estão lá nas escolas, que vivenciam isso. Infelizmente, esse projeto está sendo votado em toque de caixa, não sei nem por que essa necessidade que seja feito assim. Mas teria muitas coisas para a gente discutir, questão de que a escolha não vai ser uma escolha direta, e sim por uma comissão criada pela Secretaria de Educação. Os profissionais que trabalham na unidade escolar não vão ter o direito de votar, de decidir os rumos que vai acontecer. Simplesmente vai acontecer e continuar da mesma forma como é, o prefeito decidindo quais são as pessoas que vão ocupar as posições. Essa é a minha opinião, né? Vou votar contrário, até porque poderia ter sido discutido, poderia ser conversado. O período de 4 anos para um diretor é muito tempo, né? Deveria ser revisto essa questão, mas enfim, né? Hoje certamente o meu voto vai ser o único contrário, né? Mas é o posicionamento meu, claro, objetivo, e espero que um dia a gente possa mudar essa lei no futuro mais breve possível. O projeto continua em discussão. Vereadora Adriana. Bom, apenas cabe aqui ressaltar
a importância desse projeto, sim, porque nunca antes da nossa história a gente teve a possibilidade de eu, como professora, como profissional de educação, manifestar o desejo de ser diretora da escola. Até então era uma indicação apenas pelo chefe de imediato, sem que houvesse nenhum critério. Então é importante que a gente debruce à luz do que vem esse projeto de lei. A questão da justificativa, vereador Jonas, na ponta de estoque, nós precisaremos aprovar esse projeto. Eu sei que é da importância de uma audiência pública, eu também cobrei bastante a questão da audiência pública, principalmente no que cerne a esclarecimento do que devidamente está descrito aqui. Não são os profissionais, é um conselho escolar. Talvez o senhor não saiba o que compõe um conselho escolar. O conselho escolar, ele não é escolhido pelo prefeito, muito pelo contrário, quem elege o conselho escolar são os pares da escola. Enfim, né, não vou ficar aqui rebatendo algo que está muito bem elaborado, muito bem escrito. Nós precisamos aprovar esse projeto hoje, lá na justificativa, por conta do aluno, valor aluno resultado para ano que vem, porque nós iremos receber também na questão de recurso do Fundeb. O novo Fundeb, ele prevê que nós tenhamos essa ação. Pelo que foi passado pela secretária Patrícia e pela sua equipe técnica, a ANFRE vem discutindo muito isso. Nós somos um dos primeiros municípios da ANFRE que estamos dando esse pontapé. Até o dia 15 de setembro, todos os municípios talvez farão um decreto, e aí um decreto ele vai exigir também, esse decreto vai exigir esses critérios. Então não é qualquer um forasteiro que pode trabalhar como gestor escolar. Então eu vejo, eu enquanto profissional da educação, eu enquanto educadora, eu vejo com bons olhos essa iniciativa. Talvez lá para 2023, 2024, quando isso realmente de fato vai ser colocado em execução, precisa haver algumas questões que deverão ser no dispositivo, como é que é a palavra que se deve, vão ser como? Regulamentadas, né? Mas a princípio nós precisamos, a nível de recurso e tudo mais, aprovar esse projeto. Muito obrigada, senhora presidente. O projeto continua em discussão. Projeto em votação. Projeto aprovado com um voto contrário. Seria isso, vereador Toninho? Seria isso, presidente. Para finalizar, convido os vereadores e a toda a comunidade de Navegantes que no próximo sábado, infelizmente no sábado que passou, não podemos ter a nossa caminhada pelo Setembro Amarelo em favor da vida, mas ficou para esse próximo sábado, então dia 17, maiores informações estaremos passando nas redes sociais da Câmara de Vereadores. Agradeço a presença de todos os vereadores, a todos que nos acompanham de plenário e assistem de suas casas, e convoco a todos os vereadores para a quinta sessão ordinária do mês de setembro, para o dia 15, quinta-feira, às 17 horas, oremos o Pai Nosso.